Cachoeira, a maior fogueira do Brasil. Chegou, aviãozinho. Viva São Pedro! A emoção toma conta do coração de cada um de nós. Esperou ansiosamente por esse momento. Essa menina tem a cara boa, que cara boa tem essa menina, que cara boa tem essa menina tem a cara boa. Gostei, gostei dessa menina, essa menina é um encanto de pessoa. Gostei, gostei. Tô voltando pra você, você sabe, deu saudade, deu vontade de te ver.